Olá, olá, um abraço para você, de Sete Lagoas, de todo o interior das Minas Gerais. Estamos entrando no ar, começando ao vivo mais uma edição do programa Tempo Esportivo, uma parceria da TV Sete Lagoas, canal 8 da Claro, com o site setelagoas.com.br. Fechando mais uma semana, né, gente? Hoje é sexta-feira, 10 de junho de 2022. Esse programa vai ao ar também no sábado, em horários alternativos, 11 de junho, final de semana, que tem aí o Dia dos Namorados, no dia 12, segunda-feira é feriado em Sete Lagoas, dia de Santo Antônio, padroeiro da cidade, um final de semana prolongado, do jeito que o nosso convidado gosta. O convidado de hoje é aquele homem, é o homem do mundo. Eita, vai falar aí do Campeonato Brasileiro, os preparativos. Vem aí mais uma rodada da Série A, com o Galo no sábado, com o América jogando lá em São Paulo no domingo, o Cruzeiro no Maracanã lotado no domingo, liderando, navegando em águas tranquilas na Série B do Brasileirão. E neste sábado, foco total para a Arena do Jacaré, rodada que vai decidir os classificados para o hexagonal final do Campeonato Mineiro do Módulo 2. Muita coisa importante acontecendo no final de semana. Professor Marco Antônio Marcão, um abraço, professor. Prazer recebê-lo aqui no Tempo Esportivo. Hoje, numa sexta-feira, eu não pude vir esses dias, porque eu estou garrado, estou moído, triturado, fazendo serviço de cerveja, de pedreiro, de tudo que você pensar. Imagina um cara desse tamanho no chão, rejuntando pins, fazendo isso e aquilo, vou te contar, estou moído, moído e moído. Bom, final de semana aí, né, que promete aí com jogos pela Série A e Série B aí do Campeonato Brasileiro, o Atlético recebendo o Santos, uma pressãozinha em cima do turco Mohamed ou Mohamed, não sei como que pronuncia ao certo. América jogando contra o São Paulo, Mohamed, América jogando contra o São Paulo em São Paulo e Cruzeiro enfrentando lá os 65 mil pagantes no Maracanã para defender aí a liderança contra o Vasco da Gama. E também a esperança que o nosso glorioso democrata ganhe no sábado para a gente ir firme aí para esse hexagonal decisivo. Bacana, bacana, professor. Segura aí, gente, que daqui a pouquinho, depois do intervalo, nós estaremos de volta e o Tempo Esportivo tem muita coisa para falar hoje. Segura aí que a gente volta já. O Posto Castelo e o Posto Expresso têm um atendimento diferenciado, porque trabalham com profissionais qualificados e bem treinados para melhor lhe atender. O combustível é testado e aprovado pela Petrobras. Contamos com ducha automotiva e um moderno processo para troca de óleo e verificação de vários itens de segurança do seu veículo. Aproveite também a variedade e as promoções das nossas lojas de conveniência. Acumule pontos no Premia e participe das promoções. Toda vez que você abastece nos nossos postos, pode desfrutar de diversos benefícios, que vão desde descontos de produtos no nosso site até a chance de faturar vales combustíveis. Posto Castelo, Avenida Marechal Castelo Branco, 1300, em Sete Lagoas. Posto Expresso, Rua Eduardo Alves Ferreira, 40, próximo à Escola do SESI. Tem seu tempo. Existe o tempo de nascer, tempo de aprender, tempo de brincar e tempo de dançar.
Tempo de espalhar sorrisos. Tempo de ser adolescente e tempo de ser pai ou mãe. Que vantagem tem adiantar o tempo? Na vida, o bonito é compreender o ritmo natural das coisas. Adolescente, evite a gravidez precoce. Converse com sua família e procure orientações em uma unidade de saúde. Viva o melhor de cada tempo. Governo Federal. Pátria Amada Brasil. O Brasil é um país continental. São 8.510.000 quilômetros quadrados de área. Quase 8 mil quilômetros só de litoral. 26 estados e o Distrito Federal. 5.570 municípios com mais de 213 milhões de habitantes. E só 1.563.000 quilômetros de estradas. Por isso, a urna eletrônica, simples, segura e rápida, é a estrada da democracia num país de 8.510.000 quilômetros quadrados e só 1.563.000 quilômetros de estradas. A urna eletrônica é o caminho e a democracia é a estrada. Sempre que você paga o seu IPTU, recebe benefícios que fazem de Sete Lagoas uma cidade cada vez melhor. Isso acontece porque o dinheiro do seu IPTU fica aqui em Sete Lagoas mesmo, garantindo mais qualidade de vida para todos. Pode ser na educação, nos serviços de saúde, em obras de mobilidade urbana e muito mais. Quem paga o IPTU melhora o dia a dia de todos. Confira condições especiais de pagamento no site da Prefeitura. IPTU, você paga e recebe uma cidade cada vez melhor. Estamos com um pequeno probleminha aqui, aguardando o nosso amigo Álvaro Vilaça. Programa ao vivo, vocês sabem, né? Sempre, às vezes tem uns probleminhas técnicos que pegam a gente de surpresa. Mas, como tinha havia dito, semana importante aí, né, para o nosso Democrata Jacaré e também a sequência aí dos campeonatos brasileiros aí da Série A e Série B. América numa boa posição, o Atlético também está numa posição boa, mas depois da derrota contra o Fluminense, isso causou alguma insatisfação nos torcedores atleticanos e até na imprensa. Então, assim, o nosso Turco, aí, o técnico do Atlético, está passando por um momento aí de pressão. Então, o jogo do Atlético em casa contra o Santos será de suma importância para tirar um pouco a pressão aí das costas do Turco. E com relação ao Cruzeiro, também vai ser um jogo, uma prova aí de fogo, né? Que contra o Vasco lá no Maracanã, Maracanã lotado, a torcida do Vasco também muito empolgada, tem empurrado bastante o time, e será uma prova de fogo aí para o Cruzeiro. Bom, parece que o nosso amigo Álvaro está voltando aí. Tudo ok aí, Álvaro? Tudo ok. Meu amigo, eu vou te falar uma coisa, viu, ô Marcão? Às vezes, meu amigo, surgem aquelas tradicionais crises cibernéticas e o negócio não vai, viu, Marcão? É igual aquela época que você dava aula de desenho lá na escola técnica. Você queria que todo mundo desenhasse aqueles troços esquisitos lá e não dava, cara. Tem hora que não dá. Pois é, mas naquela época eu vou te contar, viu? Formava-se turmas melhores, não tem medo de errar. Professor, deixa eu me dar um recado importantíssimo aqui.
do supermercado Santo Antônio, eu acabei de receber as ofertas para o final de semana. O final de semana é prolongado, né? Segunda-feira é feriado. Aliás, é dia de Santo Antônio. E o supermercado Santo Antônio, no dia de Santo Antônio, vai fazer, já está fazendo muitas ofertas, oferecendo muita coisa em preço promocional para você. Hoje é sexta-feira e o que eu vou falar aqui agora tem validade para sexta, sábado, domingo e segunda-feira. Por exemplo, nós temos aqui em promoção no supermercado Santo Antônio a Coca-Cola PET 2 litros, aquela Coca Zero, de R$ 7,90 por R$ 6,98. Temos aqui também, na super promoção, cerveja Eisenbahn latão de R$ 4,50 por R$ 3,78. Cerveja Heineken 600ml, olha que maravilha, ó, de R$ 9,35 por apenas R$ 7,96. Mas aí tem que levar o carro. É muita promoção para você lá no supermercado Santo Antônio. Lá você compra e paga em até duas vezes nos cartões de crédito sem juros ou em até 35 dias no cheque pré-datado. Supermercado Santo Antônio, onde você sempre ganha. Ô Marcão, tem para todos os gostos esse final de semana, hein, Marcão? É Série A, é Série B, é Módulo 2. Tem o Cruzeiro e o Tombense domingo na Série B, o Atlético no sábado, o Cruzeiro no domingo, o América no domingo. Mas o assunto que nós vamos destacar agora é o Campeonato Mineiro do Módulo 2. Rapaz, nós temos 12 equipes disputando este Módulo 2. Temos a situação definida de duas equipes. O Betim, que é o líder, e o Boa Esporte de Varginha, que é o vice-líder, esses dois já estão garantidos no hexagonal final. A não ser ele, temos seis equipes brigando por quatro vagas, dentre elas o nosso Democrata Jacaré, e lá embaixo, nesse momento, Uberaba e Coimbra sendo rebaixados, mas o Aimorés correndo risco também. Marcão, eu fico pensando aqui, o Nacional de Muriaé foi o time que mais investiu nesse módulo 2. Tem lá empresários e tal. Mas está fora do G6, chega na última rodada correndo risco de não se classificar. O Coimbra com o Banco BMG é o lanterna. Dinheiro nem sempre é sinônimo de sucesso, Marcão? Ou não tem nada a ver uma coisa com a outra no futebol? Tem a ver sim uma coisa com a outra. Nem sempre o time que tem mais dinheiro é campeão. E nem sempre aquele que tem menos deixa de ser campeão. Então, assim, eu fiquei até surpreso também esse ano com essa participação aí do Coimbra, que todos lembram, ano passado, o Coimbra emprestou o time para o Vila Nova subir, né? E o Vila Nova subiu com os pés nas costas. Então, assim, para mim foi uma surpresa essa questão do Coimbra esse ano. Pois é, rapaz. Eu te confesso que eu estou bastante surpreso também. E no caso do nosso Democrata Jacaré, gente, vou passar a tabela de jogos aqui, o que, que o Democrata precisa para garantir a classificação? Basta não perder para o Tupinambá. Empate ou vitória. Todos os jogos dessa última rodada marcados para sábado, todos no mesmo horário, 15h30. Democrata e Tupinambá, Arena do Jacaré, Uberaba e Ipatinga lá em Uberaba, Tupi e Coimbra em Juiz de Fora, Nacional e Aimorés, esse jogo é lá em Muriaé, União Luziense e Betim, União Luziense recebe em Santa Luzia o líder Betim, e o já classificado Boa Esporte faz o clássico local contra o Varginha está no G6, Boa Esporte Varginha, o clássico lá do sul de Minas. Quem é que está no G6? Está aqui, ó, a classificação. Betim, 20 pontos, classificado. Boa Esporte vice-líder, 17 pontos, classificado. Democrata e Tupinambás, 16 pontos. Eles vão se enfrentar. Tupi com 15 e Varginha com 14. Esse é o G6. Ainda na briga, mas fora do G6, o Ipatinga com 14 pontos, Nacional de Muriaé e União Luziense com 12 pontos. E a briga lá embaixo, né? Três times lá embaixo. Vai Morez em décimo com 8 e os dois times da zona da degola, Uberaba e Coimbra, com 7 pontos. Os jogos acontecem, repito, neste sábado, às 15h30. Inclusive, eu convido aqui, Marcão, todo mundo pode sintonizar na Rádio Eldorado, porque a partir das 14h, a Rádio Eldorado vai abrir a transmissão na Arena do Jacaré, ter 1h30 de pré-jornada, o jogo às 15h30. E aí,
Definidos os 6 classificados e os 2 rebaixados, nós vamos ter uma semana, a Federação Mineira vai soltar a tabela, e no outro sábado, 18 de junho, começa o hexagonal final. E o hexagonal final vai ser aquela história. Turno e retorno, né, os times vão fazer 10 partidas, e ao final das 10 rodadas, campeão e vice estarão na elite do futebol mineiro. Vou te falar, viu, Marcão? Para quem acompanha o módulo 2, para quem é Sete Lagoano, para quem está na expectativa, vai ser um sábado de fortes emoções. Aquela história, saiu um gol não sei aonde, saiu não sei aonde, o bicho está pegando. Mas o Democrata só depende dele. Menos mal, né, Marcão? Você falou o negócio, saiu o gol não sei aonde. O treco, assim, difícil, é quando você está assistindo um jogo, por exemplo, na Globo, e fica dependendo de outro resultado, aí sai aquele barulhinho daquela bolinha. Tchum, tchum. Como é que é o barulho, Marcão? É um treco mais ou menos parecido com isso. Olha que sai aquele barulhinho, o trem já dói lá assim, dentro do estômago. É difícil mais, quando você depende de resultado, mas no caso do Jacaré aí, não depende de outros times, né? É só fazer a parte dele. Então, eu acho que vai ser mais tranquilo por causa disso. O ingresso vai custar R$20, viu, gente? Meia entrada, R$10. Teremos música ao vivo antes do jogo, depois do jogo. Os bares da Arena do Jacaré estarão funcionando, bebidas, cerveja, refrigerante, água mineral, salgado, tropeiro, sanduíche, enfim. Eu acho, Marcão, que é uma boa ocasião para o pessoal ir à Arena do Jacaré, porque, por exemplo, o Atlético só vai jogar à noite, o Cruzeiro só vai jogar domingo. Acho que o maior público até hoje do Democrata na Arena, nesse ano, entre pagantes e não pagantes, foi na casa de 2.500 pessoas. 2.500. E tem gente falando que esse público pode ser ainda maior. Hoje eu entrevistei o Paulinho Guará, que é técnico do Democrata, e ele falou, o meu sonho é ver 5 mil pessoas amanhã na Arena do Jacaré. Torcedor precisa abraçar a causa, né, Marcos? É verdade. E tem muitas pessoas aqui que torcem para o Democrata, mesmo os que torcem para os outros times. Você vê, se a gente for olhar a população daqui, poderia ir mais gente, né, na Arena do Jacaré. Aquele dia a gente estava falando a questão que eu falei que eu queria ir no jogo, mas eu não fui, não. Eu cheguei aqui tão cansado que eu cheguei e derrubei. Então, aquele empate não tem nada a ver comigo, não, viu? Senão vocês vão achar que eu fui no jogo aquele dia e deu um empate. Agora, esse jogo de amanhã é um prato cheio para eu poder ir. Eu acho que eu vou nesse jogo. É, mas amanhã, se empatar, tá bom que classifica, porque todo jogo que você vai, o Democrata empata. Então, se empatar pois amanhã, tá bom. Mas eu não fui. Eu tenho 2 anos que eu não vou, então eu não tenho nada a ver com essa história. Olha, você pode participar do Tempo Esportivo, mandar o seu recado, a sua sugestão, a sua crítica. O nosso WhatsApp está liberado para você. Estamos sempre ao vivo, viu, gente? No horário das 11 da manhã, com reprise todos os dias às 7 da noite. Olha o número aí, ó, para você mandar mensagem. 31 DDD de Sete Lagoas, 999-86-5732. Fique à vontade para participar do nosso Tempo Esportivo. Vamos falar de Campeonato Brasileiro da Série B? Olha aqui, começa hoje a 12ª rodada. Para botar o óculos aqui para divulgar, tem muito jogo nesse final de semana. Hoje, por exemplo, 2 partidas. 7 da noite em São Luís do Maranhão, Sampaio Correia e Náutico. 9:30 em Chapecó, Clássico Catarinense, Chapecoense e Criciúma. Sábado às 11 da manhã, Santa Catarina, tem Brusque e Ituano. Agora os jogos das 4:30 de sábado, em Campinas, Ponte Preta e Londrina, em Maceió, CRB e Vila Nova. Sábado às 6:30, em Ponta Grossa, Operário e Bahia. Jogos de domingo, às 11 da manhã, em Novo Horizonte, Novo Horizontino e Guarani, Guarani e Campinas, que é o lanterna da Série B. 4 da tarde, Maracanã lotado, o Vasco, que é o terceiro colocado, recebe o líder, o super líder Cruzeiro. E domingo também, importantíssimo esse jogo, às 7 da noite, lá em Muriaé, Tombense e CSA, Tombense buscando a terceira vitória na competição, está ali em 10º lugar, no meio da tabela, mas uma vitória deixa o time
bem mais tranquilo. A rodada será concluída segunda-feira, 8 da noite, grande jogo lá em Recife, o Sport contra o Grêmio. Repassando mais uma vez o G4, Cruzeiro líder disparado, 28 pontos, tem de 8 vitórias seguidas, Bahia 22, Vasco 21 e o Sport Recife, quarto colocado, 18 pontos. E ali está pertinho o Grêmio, em quinto com 17. O Tombense está em décimo, 13 pontos. E a zona de rebaixamento tem CRB com 11 pontos, Ituano e Vila Nova com 10 e Guarani com apenas 9 pontos ganhos. Ô Marcão, faz um balanço aí da Série B após 11 rodadas, professor. Pois é, diferente aí desses últimos anos aí, os dois últimos anos, os times que têm mais nomes, camisa, estão se dando bem esse ano, estão liderando. Você vê que todos os times que estão lá no G4 são campeões brasileiros. Depois vem o Grêmio. Quer dizer que essa é uma chance para o Grêmio também entrar no G4, que vai jogar justamente com o quarto colocado, está um ponto atrás. Então, assim, tem gente que torce para os times do G4 perder para os times que estão atrás. Outro dia eu coloquei uma posição minha. Eu já acho que se os do G4 ganhar, é melhor, porque os outros vão ficando lá para trás. Então, cada um pensa de uma forma. Mas não pode dar bobeira, porque nós sabemos que são 38 rodadas. Se o time não tiver um grupo para competir, perde jogadores, aí começa a cair numa fasezinha ruim e a coisa se complica. Por isso que o Cruzeiro, esse ano, com essa gordurinha que ele conseguiu aí construir, ele pode ter uma tranquilidade. Se a gente for olhar pelo que o time precisa para subir, que é na faixa de 62 pontos, e são 38 rodadas, nós vamos chegar agora em um terço da competição. E praticamente um terço da competição, o Cruzeiro está fazendo a metade, praticamente a metade dos pontos que precisa para subir. Então, assim, uma fase totalmente diferente dos dois anos anteriores. Mas não pode dar bobeira, não, porque ponto corrido, na hora que você começa a perder jogador, o bicho dá uma apertadazinha. Ô, Marcão, eu não sei se tiver aí o pessoal da produção. Parece que a gente tem algumas imagens aí dos bastidores da vitória do Cruzeiro quarta-feira, 2-0, lá no Mineirão, aquela vitória sobre o CRB. Se tiver as imagens, enquanto a gente bate um papo, pode colocar aí para a gente ver também a torcida, os jogadores, os gols, enfim. Foi uma grande festa na quarta-feira à noite, você está vendo aí, ó, desde a saída da delegação indo até o Mineirão. Parece que tem a fala de alguém? Vamos ouvir então, vamos lá. Então, 48 horas depois do jogo, a gente faz um processo de monitoramento envolvendo toda a equipe de saúde e performance. Nesse monitoramento, a gente observa as características de fadiga ou melhora da performance para saber esse processo, se o atleta já tem condição de receber uma nova carga de treinamento ou se a gente tem que fazer algum ajuste. Tendo as informações, a gente comunica para a comissão técnica para a gente fazer uma tomada de decisão mais assertiva para que esses atletas tenham uma performance melhor e monitorada ao longo de toda a temporada, que é uma temporada muito longa, com o calendário congestionado. Pode girar, fazendo favor. A gente faz as imagens dele de frente. Gira, fazendo favor, Edu. Eles já estão ambientados com procedimentos também. E aí, Dudu? A gente registra essa imagem térmica dos atletas. Isso faz com que a gente consiga ter, junto com outros procedimentos, uma avaliação longitudinal de como o atleta está respondendo a treinos e jogos, entendeu? Principalmente ao evento de maior demanda física, que é o jogo oficial. Então, essa imagem mostra pra gente, né, tá o atleta de costas, né? Mostra um atleta que ainda está com as posteriores um pouquinho carregadas, o que é demonstrado nesse termograma com a escala vermelha e branca. Então nós estamos falando de temperaturas acima dos 33,5 até 34,5. A perna direita está bem semelhante à perna esquerda. Isso traz para a gente uma tranquilidade, dizer que não há diferença de lados, né?
Mas também, talvez valha a pena, né, a gente resguardar o atleta aqui mais um dia, aqui quietinho, aqui nas instalações. Edu vai realizar aqui 3 a 4 saltos, onde a gente vai verificar a altura dos saltos e vai lançar no registro, no controle, para a gente ver a evolução desses saltos comparando com os dados anteriores. Pode ir lá. Não cai. Coisa não, cai na ponta, tá? Vai. A gente vai comparar, a gente registra esses saltos dele e compara esses valores dos saltos de hoje com os valores antigos, né? Com os valores dos outros jogos que foi monitorado e o valor de chegada. Quando ele chegou também, a gente fez essa avaliação para saber a altura de salto dele. Agora a gente vai fazer uma avaliação de força isométrica da musculatura posterior da coxa. Tá? Abdu, prepara. 3, 2, 1, vai! Força, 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 força! Segura, segura, segura! Mantém, deu! Recupera. Bora, velhinho, nas duas, vai! Força, força, força! Segura, segura, sustenta! Mantém! Vamos! Força, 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 deu! Boa! Isso aqui é uma liberação miofascial pós-jogo, né? Os atletas estão no recovery. Então, todos eles que participaram de mais de 60 minutos de jogo façam aqui. Facial é no rosto? Recovery. É, no rosto. Ah, tá. É. Não, é no músculo, na verdade, na musculatura, fáscia, que é o tecido fibroso que recobre os grupos musculares. Tá aí essa matéria do Cruzeiro. Ô, Marcão, vamos falar do jogo de domingo. O que você imagina para esse Vasco e Cruzeiro, hein? Grande clássico. É a primeira vez se enfrentando na segunda divisão. E com o Maracanã lotado, viu, Marcão? É verdade. Essa questão da torcida aí, eu acho até que para o time de fora não faz tanta diferença. Isso influencia muito para o time da casa. Eu já falei isso aqui várias vezes. Mas o Vasco é um bom time. Tem um Nenê, que é um jogador acima, um pouco acima da média, que tem uma visão de jogo melhor do que os demais, mas o Cruzeiro já enfrentou o Grêmio, já enfrentou adversários fortes aí da Série B também, fora de casa. Eu acho que o Cruzeiro está preparado. Eu vou falar o que eu falei para as pessoas no grupo. O Cruzeiro precisa de paciência, as pessoas precisam ter paciência, porque o Cruzeiro não vai conseguir manter essa sequência de vitórias, não vai conseguir manter esse ritmo. Então, assim, se o Cruzeiro chegar a perder para o Vasco, o time precisa de ter tranquilidade para continuar buscando os resultados nas outras partidas. Porque uma hora o Cruzeiro vai perder ou vai empatar. Não vai conseguir ter essa sequência por muito tempo. Isso aí é impossível. Mas eu vejo que o Cruzeiro está no caminho certo, assim como o Vasco também está, e o Bahia. E eu acho que o Grêmio entra nessa briga aí no lugar do Sport. É, pelo momento do Cruzeiro, acho que não tem nenhum time no Brasil com uma sequência tão grande de vitórias como o Cruzeiro. Acho que se você pegar as quatro divisões, você não tem ninguém. E também a defesa, só tomou um gol nos 10 últimos jogos. Dá para dizer que o Cruzeiro é favorito? É domingo no Maracanã? Favorito eu acho que não. Mas assim, não é surpresa também o Cruzeiro ganhar, pelo que vem apresentando. É um time que toma poucos gols e tem feito gols, não faz muitos gols, mas não passa em branco também. Porque nesses outros anos aí foi um sofrimento para o Cruzeiro conseguir fazer gol. E hoje o time praticamente não tem tomado gols e tem feito um ou dois, então assim, não tem passado em branco. Eu acho que o time está melhor do que começou o ano, com a chegada aí desse Rafa Silva, do próprio Jajá, do próprio Zé Ivaldo, o Neto, esqueci o sobrenome dele, Neto Moura. Então, assim, o time deu uma encorpada com relação ao início do ano. Mas o time do Vasco também não tem um time tão fraco assim. É um time que está aí brigando na terceira colocação.
E eu acho que tanto o Vasco quanto o Bahia estão fazendo campanhas boas também. O problema é que essa sequência de vitória do Cruzeiro aí é que ficou um pouco fora da curva e fez com que o time distanciasse. Mas, assim, para mim é jogo difícil, pau a pau, não tem favorito, não. Marcão, o jogo do Cruzeiro domingo com o Vasco é às 16h. Domingo às 19h, lá em Muriaé, Tombense e CSA. O Tombense deu uma respirada, né, Marcão? Ganhou duas. Acho importante mais uma vitória, porque nós precisamos separar as coisas, gente. O objetivo do Cruzeiro na Série B é subir. Eu acho que para o Tombense, pelo fato de disputar pela primeira vez a segunda divisão, se conseguir se manter já é um baita de um resultado, né, professor? É verdade, o Tombense, praticamente todos os jogos dele ficam 1-1, né? Agora ele conseguiu essas vitórias aí, esse último parece que ficou 1-1 também, tomou um empate no finalzinho do jogo, então tem esse 1-1 aí que persegue o Tombense. Mas pelo que eu tenho visto, eu acho que ele vai conseguir se manter aí nessa fase intermediária aí. Bacana, vamos para o intervalo, gente? Na volta a gente fala da rodada da Série A. E hoje tem os palpites da loteca aqui. Eu quero ver o que o Marcão vai arrumar dessa loteca aqui. Ó. Tá acumulado. O bicho vai pegar. Segura aí que o Tempo Esportivo volta já. Se tem uma coisa que ajuda na vida, é aprender inglês de verdade. Mas num ano desse, como faz? Faz na Wizard. A gente faz dar certo e é hoje. Eu preciso aprender inglês para ser promovido, mas e tempo? Aprende virtualmente e ao vivo, de onde estiver e com os melhores professores. E quem tá sem grana e precisa recuperar o emprego, tem jeito? Negocie a hora. Na Wizard tem a melhor proposta para caber no seu orçamento. Vem negociar. Todo mundo tem um motivo para aprender inglês. E você tem os melhores para aprender na Wizard. O Posto Castelo e o Posto Expresso têm um atendimento diferenciado, porque trabalham com profissionais qualificados e bem treinados para melhor lhe atender. O combustível é testado e aprovado pela Petrobras. Contamos com ducha automotiva e um moderno processo para troca de óleo e verificação de vários itens de segurança do seu veículo. Aproveite também a variedade e as promoções das nossas lojas de conveniência. Acumule pontos no Premia e participe das promoções. Toda vez que você abastece nos nossos postos, pode desfrutar de diversos benefícios, que vão desde descontos de produtos no nosso site até a chance de faturar vales combustíveis. Posto Castelo, Avenida Marechal Castelo Branco, 1300, em Sete Lagoas. Posto Expresso, Rua Eduardo Alves Ferreira, 40, próximo à Escola do César. O Brasil é um país continental. São 8.510.000 quilômetros quadrados de área. Quase 8 mil quilômetros só de litoral. 26 estados e o Distrito Federal. 5.570 municípios com mais de 213 milhões de habitantes. E só 1.563.000 quilômetros de estradas. Por isso, a urna eletrônica, simples, segura e rápida, é a estrada da democracia num país de 8.510.000 quilômetros quadrados e só 1.563.000 quilômetros de estradas. A urna eletrônica é o caminho e a democracia é a estrada. A dengue mata se você não se cuidar. Por isso, dentro de casa, a responsabilidade de acabar com o perigo é sua. Recolha todo o lixo e entulho e lembre-se,
Eliminar os focos de água parada é manter a dengue longe da sua família. Caso tenha sintomas como febre alta, dor de cabeça e também nos músculos, nas articulações e atrás dos olhos, além de coceira, prostração e manchas vermelhas pelo corpo, mantenha-se hidratado e dirija-se ao posto de saúde mais próximo. Prefeitura de Sete Lagoas. Opa, estamos de volta juntos, ao vivo, com o nosso Tempo Esportivo. Estou recebendo aqui um abraço aqui do meu amigo Jackson, do Bairro Progresso. Eu não sei, o pessoal da produção, e nosso querido diretor Santiago, ele está dizendo aqui que não está conseguindo acessar, viu, Santiago, no Facebook, eu não sei se é a internet dele lá ou se não está. Depois a gente confere aí. O programa também é exibido no site Sete Lagoas. Parece que ele está no telefone aí, viu, Marcão? Falou que não aguenta ficar longe de você, meu filho. Você, loteria esportiva com você, é garantido que não ganha. Como é que pode o negócio dele, Marcão? Que fama ruim que você tem, hein, rapaz? Agora eu vou falar para você onde não é loteria. Aí não tem erro. Sacolão Center. Ah, aí não tem erro não, viu, gente? Frutas, verduras e legumes com os melhores preços de Sete Lagoas e região você encontra no Sacolão Center. É uma tradição, os melhores preços, os melhores produtos que chegam diariamente da Ceasa. Fresquinho. A qualidade incrível. E você tem o teleentrega também, rápido, ágil, para qualquer região de Sete Lagoas. Se você preferir, vá pessoalmente também, né? Se você preferir, tem a loja física na Avenida Raquel Teixeira Viana, no bairro Canaã. Fica ali em frente ao Hospital Municipal. Inclusive, tem estacionamento grátis para clientes também. Supermercado Santos. Ah, que isso? Sacolão Center, onde você tem mais saúde. E muito mais tradição. Que é isso, Marcão? Você já viu aquela história? O uso do cachimbo deixa a boca torta, meu amigo. Você conhece algum ditado popular aí, Marcão? Conta pra nós os ditados populares. Que você conhece. Já o cara, eu chamou o cara de Zé Leôncio. Tá. Fazendo uma coisa, pensando em outra, dá nisso. Ditados popular? É. Você conhece algum aí, não? Vai, tem vários, velho. O que você mais gosta é qual, hein? O que eu mais gosto? Não, eu não tenho questão de gostar, mas tem vários ditados. O cara fala assim, cachorro mordido de cobra tem medo de linguiça. Cachorro mordido de cobra. Tem medo de linguiça. Eu não conheço esse ditado. Não deu pra entender, não. Cachorro mordido de cobra tem medo de linguiça. Ai, meu Deus do céu. Agora tem aqueles também do... aqueles também... do camarada que é muito azarado. Ele fala assim, olha, eu tô numa fase tão ruim, mas tão ruim, se eu comprar um circo, o anão cresce. Você já ouviu falar dessa, não? Tem, velho. Tem vários. De azarado tem vários, velho. Tem aquela que fala que se chover... tiver uma chuva de loura, você já sabe o restante. Não dá, desse jeito não dá. Ô, Marcão, tem vários ditados, você sabe que eu sou doido para tipo assim, eu já ouvi uma pessoa uma vez falando sobre esses negócios, que eu não sei se ditado popular e provérbios é a mesma coisa, tipo assim, quem não tem cão, a gente fala, você sabe que a gente fala errado, né? Quem não tem cão, caça com gato. Mas o certo disso não é assim, não. É quem não tem cão, caça como gato. A origem desse provérbio é assim. E eu queria
tem um livro, eu acho que tem um livro que fala a origem desses provérbios, porque tem um que eu sei a origem dele. Você já viu aquele ditado que fala assim, quando você faz um treco mal feito, o cara ainda te xinga, pô, esse treco tá ruim demais, parece que isso foi feito nas coxas. Parece que isso foi feito nas coxas. Você já viu, ouviu isso, alguém falar isso? Já. Mas você sabe qual que é a origem disso? Você sabe qual que é a origem disso? Qual? É porque antigamente, há muitos anos atrás, as telhas eram moldadas nas coxas dos escravos. Aí ficava, cada telha ficava de um tamanho, um diferente da outra, que é trem todo avacalhado. Então, por isso que fala assim, parece que esse trem foi feito nas coxas. Aliás, eu tenho um amigo meu, Marcão, nós temos que fazer um programa depois, é só de contar a história. Eu tenho um amigo meu que outro dia falou comigo assim, você tá rindo o quê? Eu já morei na senzala. Morou na senzala? Ué, quantos anos acabou a escravatura, Marcão? Eu teria que ter quantos anos? Cento e quantos anos? Isso é fake news, né? Tempo. Falar nisso, eu tinha uma revista Placar, rapaz, e eu perdi esse negócio. Eu acho que foi quando reformou aqui em casa em 2014. Eu tinha a revista Placar dos do 100 anos da abolição da escravidão no Brasil e a Placar lançou uma revista só com negros. Na época, aquele Vladimir, lateral esquerdo, que foi do Corinthians, jogava no Cruzeiro, eu não sei que ano que foi, mas foi nessa época. E eu tinha uma maior história com essa revista, porque era uma revista assim, muito instrutiva, inclusive... Falava do primeiro time que aceitou negros a jogar foi o Vasco da Gama. Então, o Vasco da Gama não é um time assim antipático igual a maioria das pessoas pensam. Porque o Vasco se tornou muito antipático naquela fase do Eurico Miranda, né? A culpa era do Eurico Miranda. Mas é um time assim agradável. E os dois últimos times a aceitarem negros nas equipes, os que ficavam batendo o pé mesmo assim que não queria... Você sabe quais são os dois? Quem? O Grêmio de Futebol Porto Alegrense e o nosso querido América Mineiro aqui de Belo Horizonte. É verdade. Meu Deus. Você sabe por... Você sabe por que a torcida do Fluminense tem apelido de pó de arroz? Porque só jogavam pessoas da pele clara lá? Não, é porque nessa época que ficava com resistência de aceitar os negros nos times de futebol, tinha um jogador lá no Fluminense que ele passava pó de arroz no corpo para entrar no campo, para disfarçar, aí pegou esse apelido de pó de arroz. Então, assim, essa revista, era, assim, eu tenho a maior tristeza de ter perdido essa revista. Ô Marcão, quem também está com tristeza hoje é a torcida do Botafogo, porque ontem, no Nossa. Fechamento da 10ª rodada da Série A, o Palmeiras enfiou 4-0 no Botafogo. O Palmeiras é o novo líder do Campeonato Brasileiro, tem 19 pontos, deixou o Corinthians em segundo com 18. Os outros dois jogos de ontem terminaram empatados. Fortaleza e Goiás 1-1, Fortaleza continua na lanterna. Curitiba e São Paulo também 1-1. Bom para o Galo, porque qualquer um dos dois que tivesse ganhado teria ultrapassado o Atlético. O Galo continua ali na quarta colocação com 16 pontos. E o América é o nono. O América tem 14 pontos. Bom, a rodada de número 11, vou passar aqui os jogos, ela começa neste sábado. 4:30 tem Corinthians e Juventude. 19h no Mineirão, Atlético e Santos. No Maracanã, Fluminense e Atlético Goianiense. Em Cuiabá, Cuiabá e Bragantino. 9h em Porto Alegre, Internacional e Flamengo. Flamengo demitiu o Paulo Souza, vai ser comandado por uma comissão técnica interina e o Dorival Júnior vai assumir o Flamengo. Dorival Júnior deixou o Ceará e vai agora assumir o Flamengo. E o Paulo Souza não é mais o técnico do rubro-negro carioca. No domingo, 4h, tem São Paulo e América no Morumbi. Tem que botar o óculos aqui, meu filho. O trem tá difícil. Também às 4 em Goiânia, Goiás e Ceará. Às 6 em Curitiba, Curitiba e Palmeiras. Às 7 em Fortaleza, Fortaleza e Atlético Paranaense. Segunda-feira, 19h, Engenhão, Botafogo e Avaí. Marcão, quero te ouvir sobre Atlético e Santos. A pressão em cima do técnico Turco Mohamed, depois da derrota para o Fluminense.
E pode emendar também falando de São Paulo e América domingo no Morumbi. Vai ser uma loucura também, hein? Pois é, só. E o Atlético mesmo, as pessoas falando que jogou mal contra o Fluminense, conseguiu fazer 3 gols. Então, quer dizer, por causa do potencial individual que tem no seu grupo. O Atlético é mais time que o Santos, assim, vai ter uma pressão por causa do resultado contra o Fluminense, isso aí é claro que vai ter, porque já começa gente querer que demite o treinador, faz isso e faz aquilo, mas assim, em condições normais, eu acredito que o Atlético deva ganhar do Santos. Com relação à América e São Paulo, o São Paulo é um time assim, muito imprevisível. A gente acha, quando a gente acha que ele vai, não, São Paulo esse ano vai brigar junto com os outros times, aí ele vai e não ganha o jogo. Que é mais ou menos a mesma situação do Fluminense. Eles são muito parecidos com relação a essa questão. Mas o América vem surpreendendo, tanto ano passado quanto a esse ano. O América perdeu inúmeros jogadores, agora que está tendo a volta de alguns desses jogadores, e se o América, por exemplo, tivesse ganhado do Ceará, ele estaria na frente do Atlético. Então, se o América vem brigando numa posição nesses 2 anos, que está dando para ele uma tranquilidade bem grande para ele estar disputando essa Série A. Marcão, ainda sobre o Atlético, você falou aí que o Atlético é mais time do que o Santos. Eu concordo, né? Mas é difícil entender, ou é difícil explicar, eu não sei o que é mais difícil, se é entender ou se é explicar. Como é que o mesmo time, o mesmo sistema defensivo, o time que teve a melhor defesa do Brasil em 2021, toma 5 gols do Fluminense e tem uma das piores defesas em 2022? Você quer arriscar explicar o que é isso? Se você falar comigo, Júnior Alonso é ruim, Nathan Silva é ruim, eu vou falar, mas são os mesmos do ano passado. Ah, os volantes não sabem marcar, são os mesmos do ano passado. O que dizer para o torcedor do Atlético, Marcão? Sobre esse esquema tático aí, porque está levando gols, sinceramente, eu não sei explicar. Mas eu tenho um ponto de vista que eu falo para as pessoas, que eu acho que time brasileiro tem um tempo de duração de 2 anos. Eu falo assim, com o mesmo grupo de jogadores. Se você ficar com um grupo de 2 anos e for bem sucedido, você já pode começar ali fazendo as renovações, porque esse grupo não vai dar muitos frutos depois, não. É diferente de futebol da Europa, que tem uma cobrança muito maior. Por exemplo, imagina o Real Madrid, que todo ano ganha alguma coisa. No outro ano, se o Real Madrid ficar sem ganhar, você está louco. Então, assim, eles têm que jogar em alto nível, assim, direto. E no Brasil, não. No Brasil, quase todos os times, você pode olhar que a duração deles é 2 anos. Se você não mudar peças, você cai. Que é o mesmo caso aí, por exemplo, que está acontecendo aí com o Flamengo. Então, assim, mesmo que eles trouxessem o treinador antigo, ele não ia conseguir os mesmos resultados. Porque parece que no Brasil, o jogador, ele ganhou 1, 2 anos, ele já acha que aquilo ali já cumpriu o papel dele. Então, assim, eu tenho esse ponto de vista, que eu acho que a duração de um time brasileiro com o mesmo grupo é muito pouco tempo. Marcão, nós vamos falar da Loteca, mas antes eu tenho um recado importante aqui, ó, da Faculdade Avança. Você sabe que a Uninter é a maior instituição de ensino à distância do Brasil, né? Ela está lá em Curitiba e aqui em Sete Lagoas tem parceria com a Faculdade Avança. Só para você ter uma ideia, são mais de 400 cursos de graduação e de pós-graduação, todos reconhecidos pelo MEC. Os melhores preços e aquela flexibilidade que você já conhece no ensino EAD. Você tem flexibilidade para fazer uma prova, para estudar, para assistir a aula, flexibilidade de horário, flexibilidade de local e um baita de um preço bacana demais. Você pode escolher o melhor curso, procurar a Faculdade Avança. No ato da matrícula, você ainda vai ganhar inteiramente grátis um curso de inglês para turbinar o seu currículo. A direção é do nosso querido professor Carnot Guedes, está lá na Faculdade Avança, que funciona anexa ali na rua Avenida Secretário Divino Padrão, número 11,
no centro da cidade, né, gente? Esquina com o doutor Renato Azeredo, pertinho da rodoviária. E lembre-se, os melhores preços, os melhores salários e os melhores cargos estão sempre reservados para quem buscar a melhor qualificação profissional. Então, aumente a sua qualificação profissional todos os dias. E só para fechar, que também é do Carnot Guedes, né? E aqui a gente aproveita aqui, que o Carnot também é proprietário da Cortina Carnot. Esse homem chegou com as promoções aqui hoje, que é um negócio incrível. Ninguém vende mais barato que a Cortina Carnot. Olha o que é que tem lá, ó. Dia dos Namorados tá vindo aí, ó. Tem lá um sofá-cama para a sua namorada. R$ 299 apenas. E ainda pode dividir no cartão. Guarda-roupa casal, 6 portas com espelho, só R$ 799. Mesa de luxo granitada, com 4 cadeiras, só R$ 299. Ó, gente, Cortina Carnot também é demais, hein? É cada preço que a concorrência fica louca, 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 louca. Ô, Marcão, concurso 1001 da Loteca, meu amigo. Tá acumulado. Quem acertar os 14 jogos pode faturar mais ou menos aí R$ 800 mil. E agora, como o futebol europeu está de férias, né? Só a Nations League lá, as seleções jogando. Mas como os times estão de férias, os 14 jogos da Loteca referem-se ao futebol brasileiro. E eu vou além. Referem-se às séries A e B. Então não tem desculpa não, Marcos. Aqui você conhece tudo. E nós estamos gravando os seus palpites. Só que o povo vier me xingar, eu vou mostrar quem falou. Você está pronto? Está preparado? Pode começar? Você quer que eu dou palpite para os outros ganharem muito dinheiro ou pouco? Os outros ganharem muito dinheiro, nós temos que ajudar o povo. Então tem que apostar na zebra. Ah, não, mas na zebra aí... É, mas como se nos favoritos ganha pouco dinheiro. Por exemplo, o que você mandaria marcar no jogo 1, Internacional e Flamengo, em Porto Alegre? Nossa Senhora. Pela a mobilização, e eu espero que jogador é assim, eles derrubam o treinador. Aí vem outro treinador e joga uns 2, 3 jogos assim voando. Eu vou passar pro Flamengo, coluna 2. Jogo 2, Série B, Ponte Preta e Londrina em Campinas. Coluna do meio. Jogo 3, também Série B, em Maceió, CRB e Vila Nova. Coluna 1, CRB. Jogo 4, Série A, Corinthians e Juventude em São Paulo. Mas Corinthians também tá duro. Tô na coluna 1, Corinthians. Jogo 5, voltando à Série B, lá em Ponta Grossa, no Paraná, Operário e Bahia. Coluna do meio. É, te convém, né, danado? Jogo meia dúzia. Esse time não é tão fácil assim, não. Jogo meia dúzia, Arena Pantanal, Cuiabá e Bragantino. Coluna do meio também. Jogo 7, Maracanã, Fluminense e Atlético Goianiense. Aí que vem o jogo que o cara perde na loteria, porque o cara olha que o Fluminense jogou contra o Atlético e marca o Fluminense. Eu vou marcar o Fluminense, aí o Fluminense vai e não ganha. Mas põe coluna 1, Fluminense. Ué, é Fluminense ou não é? É Fluminense. Tô entendendo nada. Jogo 8, Atlético e Santos. Coluna 1, Atlético. Jogo 9, em Goiânia, Goiás e Ceará. Coluna 2, Ceará. Que é isso? Que é coluna isso? Coluna 2, Ceará. Que é isso? Quer ganhar sozinho, hein? Jogo 10. Ih, agora eu quero ver. São Paulo e América. São Paulo e América. Putz, grilo. É. Infelizmente vai dar coluna 1, São Paulo. Ah, que é isso, Marcão? Você tá avacalhando com o tempo vai aqui? Vai dar. Pô? O problema é que vai dar. O América danado foi lá em São Paulo e aprontar. É. Jogo 11. Agora que a cuíca ronca mesmo. Vasco e Cruzeiro no Maracanã. Oh, eu acho que vai dar coluna do meio. Esse jogo vai ficar empatado. Oh, esse camarada ele é pessimista. O Cruzeiro tá voando. Não, o cara mas eu acho que vai dar.
Sucruzeiro, normalmente o que os times mais fizeram até hoje, em sequência, foi 8 vitórias. E há 2 anos atrás o Internacional fez 9, que ninguém conseguiu. Mas eu acho que esse jogo aí vai dar uma coluna do meio. Jogo 12. Lá no Couto Pereira, Curitiba e Palmeiras. O Pereira, coluna 2, Palmeiras. É, aí é duro, viu? Não queria, né? É foda. Jogo 13. Jogo 13, o Fortaleza ontem empatou em casa. Fortaleza não engrena, né, rapaz? Fortaleza e Atlético Paranaense. Joga lá no Castelão. Coluna do meio. Nossa, que testezinho difícil Fortaleza. Também. Que testezinho desse jeito, o Vojvoda não vai aguentar. Pois e o jogo 14. Jogo 14, Tombense e CSA, lá em Muriaé. Tombense, CSA. Eu vou dar um voto de confiança aí pro Tombense, coluna 1. É, gente. Estão registrados os palpites do Marcão. Aí agora eu venho com aquele ditado árabe. Árabe ou latino, Marcão? Alejacta est. Sei lá o que é isso. Fala aí. Alejacta est, a sorte está lançada. Sei lá, você que andou pro lado de Marrocos, esses três, aprendeu muita coisa por lá. Me lembro desse trem também, não. Não me lembro desse trem, não. Professor, vamos embora. Muito bom o tempo esportivo ao seu lado. Sempre um prazer. Excelente final de semana. Bom feriado. Até a próxima, Marcão. Isso aí. Vamos caçar uma gororoba agora. Um abraço a todos. O homem come demais e não engorda, gente. Porque ele é muito grande. Ele come, come e não engorda. É impressionante. E eu, quando eu como muito, eu engordo. É duro de... Durma com esse barulho. A comida tem que ir para algum lugar. Ó. A minha desce na vertical e a sua... Para os lados. Não tem espaço. Você quer comer a mesma quantidade que eu e quer ficar do mesmo dia comigo, vai ter que ir para o lado. Depois dessa, nós vamos encerrar, viu, gente? Um abraço a todos. Um excelente final de semana. Bom futebol. Segunda-feira volta o Tempo Esportivo. Fiquem com Deus e até lá. Obrigado.